Muito obrigada pelas palavras carinhosas. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Obrigada aqui aos meus queridos palestrantes que estão se dispuseram a fazer esse painel comigo, esse painel tão desafiador, e espero que vocês gostem e tenham uma boa manhã. Primeiramente, nós teremos, vou falar aqui sobre o Dr. Sandro, que é o secretário especial adjunto da Secretaria da Receita Federal, graduado em Ciências Náuticas, com especialização em Náutica e em Radiocomunicações. Ele também é especialista em Direito Tributário pela Universidade Católica de Brasília, mestre em Economia do Setor Público pela Universidade de Brasília e doutorando em Administração Pública pela Universidade de Lisboa. É auditor fiscal da Receita Federal do Brasil desde 2001. Teremos também o Dr. Gustavo Brigagão, que é presidente nacional do Centro de Estudos da Sociedade de Advogados, CESA, presidente honorário da Associação Brasileira de Direito Financeiro, a ABDF, vice-presidente do Fórum Permanente de Direito Tributário da Escola de Magistratura do Rio de Janeiro, membro do General Counsel da International Fiscal Association, IFA, membro do Conselho de Administração da Câmara Britânica, Britcham, diretor da Federação das Câmaras de Comércio do Exterior, FCCE, professor na pós-graduação de Direito Tributário da Fundação Getúlio Vargas, FGV, e sócio-fundador do escritório Bragagão, Tuxtla Advogados. Por fim, teremos a doutora Flávia Fernandes, que é sócia líder da Vialto Partners Brasil, com vasta experiência nas áreas trabalhista, previdenciária, tributária e migratória. Ela é advogada com pós-graduação em Direito da Economia e da Empresa pela Fundação Getúlio Vargas, com extensão pela Ohio University, e iniciou sua carreira na Pricewaterhouse Brasil, na área de Global Mobility, acumulando experiência com assuntos relacionados à tributação de indivíduos e seus impactos trabalhistas e previdenciários nos mais diversos tipos de indústrias. Atualmente, coordena os projetos trabalhistas e previdenciários da Vialto Partners, atual denominação da prática que pertencia à PwC Brasil, envolvendo assuntos relacionados com a estrutura e procedimentos implementados, incluindo os desdobramentos de políticas internas de remuneração e benefícios de longo prazo, assim como possibilidade de levantamento de crédito em favor dos clientes. Na área de Global Mobility, lidera projetos com o conceito end-to-end, ou seja, desde a concepção da mobilidade internacional de trabalhadores até a sua efetiva implementação, incluindo políticas empresariais sobre o tema, assessoria na operacionalização de compensation package no Brasil e no exterior, processos migratórios e demais procedimentos relacionados. Ou seja, estamos aqui só com fera hoje. E com todas essas pessoas, eu queria fazer a seguinte indagação. Como todos os operadores de direito migratório sabem, e muito bem colocado ontem pelo Dr. Luiz Alberto no primeiro painel de nosso summit, todo o arcabouço jurídico existente no Estatuto do Estrangeiro foi por água abaixo com a nova lei de migração. No Estatuto do Estrangeiro, nós tínhamos um visto permanente, um visto temporário e a permanência. Já com a lei de imigração, o visto é apenas o documento que dá a seu portador a expectativa de ingresso no Brasil. E seu prazo de validade é aquele ao longo do qual o visto pode ser utilizado para a entrada no país. Dentro desta nova lei, não mais existe visto permanente nem permanência, mas apenas visto de visita, temporário, diplomático, oficial e de cortesia. No caso do prazo do visto de visita, o prazo do estado é aquele durante o qual o titular pode permanecer no Brasil. Já no caso do visto temporário, o prazo de validade máximo é de 1 ano, e esse prazo de validade é o prazo durante o qual o estrangeiro pode entrar no país, e ele não se confunde com o prazo de autorização de residência, porque o prazo de autorização de residência é efetivamente aquele em que o estrangeiro poderá estar no Brasil.
No Brasil, a residência do fiscal do estrangeiro, ela é determinada com base em sua situação migratória. Entretanto, apesar da mudança radical que houve, né, neste arcabouço jurídico migratório, não houve nenhuma alteração na lei tributária. O novo regulamento do Imposto de Renda, Decreto 9.580, que foi publicado em novembro de 2018, entrou em vigor em 22 de novembro de 2018, portanto, um ano após já a vigência da Lei de Imigração, repete as mesmas referências à aquisição de residência fiscal por portadores de visto permanente e temporário, e, consequentemente, a IN 208, que também está com base na lei trabalhista, na lei migratória, jamais foi alterada. Isso leva a uma grande insegurança jurídica, já que essas duas legislações não se falam. Doutor Gustavo, como que o senhor enfrenta esta questão da aquisição da residência fiscal pelo estrangeiro que se muda para o Brasil ou que por aqui vem, em determinado momento adquire a residência fiscal? Bom, primeiramente, eu gostaria de dar um bom dia a todos, agradecer ao convite para participar desse summit, a Marta Mitico, quem formulou o convite. Quero cumprimentar a vice-presidente do Conselho Diretor, Isa Sotter, cumprimentar a doutora Flávia Fernandes e o secretário adjunto da Receita Federal do Brasil, doutor Sandro Serpa. Esse tema, Isa, ele é realmente muito interessante, o tema escolhido para esse painel, tendo em vista a relevância que ele tem, justamente em razão de tudo aquilo que você acaba de se referir, de toda essa evolução legislativa. Tendo em vista que, pelo que me foi dito, o grupo é bastante heterogêneo e há alguns princípios básicos relacionados ao direito tributário que precisam ser utilizados para a interpretação desse cenário, e também da importância que tem essa definição de como será interpretada a lei. Afinal de contas, se adota uma interpretação, o momento em que o estrangeiro passa a ser considerado residente do país é a partir da entrada no território nacional, ou então a partir de 183 dias. E isso acarreta para ele uma consequência que eu reputo muito grave, porque caso ele seja considerado residente do Brasil desde o momento da sua entrada, ele passa a sofrer uma tributação worldwide no Brasil, ou seja, todas as suas receitas que sejam obtidas no resto do mundo passam a ser tributadas no país. Bom, em função disso, eu tomei a liberdade aqui de fazer alguns slides que eu peço permissão para projetar aqui. Primeiramente, eu faço referência a dois princípios que são muito fundamentais para que a gente possa interpretar isso da forma que me parece correta. Em primeiro lugar, é uma referência breve, e eu faço isso exatamente em função da heterogeneidade do grupo que nos assiste, porque são princípios básicos de direito tributário. Existe o princípio da legalidade, ou seja, nenhum tributo pode ser cobrado ou aumentado senão em virtude de lei. Não existe incidência fiscal tributária sem que haja uma lei no sentido estrito senso, no sentido de criar essa obrigação de tributo. Criar a obrigação de tributo é definir o fato que vai fazer nascer a obrigação tributária, quem vai ser o ente político tributante, no caso, União, Estado, Município, base de cálculo, alíquota e o sujeito passivo. O sujeito passivo é um dos elementos que determinam a necessidade de que lei estabeleça as regras que regerão essa relação jurídica que se estabelece entre o fisco e o contribuinte. E é exatamente o que ocorre aqui. Um estrangeiro que ingressa no país, ele pode ser considerado residente no país e, portanto, sujeito passivo das regras de incidência
tributárias, das regras tributárias? Essa é a pergunta, e a Constituição nos diz. Somente lei pode determinar isso. Um segundo aspecto, que está previsto no Código Tributário Nacional, o de que a analogia não pode servir para a extensão da aplicação dessa lei a hipóteses que não estejam expressamente mencionadas. Eu cito aqui, eu transcrevo nos slides, uma definição de Ibis Gandra, que é um tributarista conhecido de todos, no sentido de que essa legalidade ela é inflexível. Ou seja, eu tenho que utilizar, não posso utilizar a analogia com o objetivo de cobrar um tributo que não esteja previsto em lei, ou seja, no sentido amplo. Todos aqueles elementos a que eu me referi devem estar presentes na lei para que o tributo possa ser cobrado. O que, que aconteceu, como a Isa bem nos explicou? Houve, pela lei fiscal, o que se determina é que o momento de a situação que determina a tributação no momento da entrada no território nacional é aquela em que haja visto permanente ou então um visto temporário com vínculo empregatício. O visto temporário, como a Isa bem já disse, não existe mais. Ele foi revogado, a gente vai ver isso em seguida. E a única delegação que existe na lei é a que consta do parágrafo único aqui, no final do slide, que a Secretaria da Receita Federal pode expedir normas quanto a obrigações acessórias, ou seja, são aquelas obrigações que não dizem respeito ao pagamento da lei, mas preenchimento de formulários, emissão de notas fiscais e coisas do gênero. Pois bem, portanto, aqui em resumo, o que nós temos é ingresso no país com visto permanente ou visto temporário com vínculo empregatício, caracterização da residência a partir da data de chegada. A outra regra prevista na lei é a seguinte: ingresso no país com visto temporário, nos demais casos que não sejam esse de ingresso com visto temporário para com vínculo empregatício, em todos os demais casos, nós temos a consideração, a presunção de residência fiscal somente a partir do 184º dia consecutivo, ou seja, ele fica consecutivamente por 183 dias e a partir do 184º ele passa a ser considerado residente, somente a partir de então, no período de 12 meses, consecutivos ou não. Se ele ficar vários períodos de tempo durante 12 meses, ele também alcança esse mesmíssimo resultado. Como também a Isa já fez referência, o que nós tínhamos na 6.815, que é a lei anterior de migratória, nós tínhamos a previsão desses dois vistos, o visto temporário e o visto permanente. Com a lei 13.445/17, como nós vemos aqui na lista, nós permanecemos aí com alguns vistos, visita diplomática, oficial, de cortesia, o temporário, mas não mais o visto permanente. E aí surge a questão. Como fazemos com a lei fiscal que previu somente o visto temporário, o visto permanente como aquele e o visto temporário com relação empregatícia como aquele que gera obrigação de pagar tributos desde o dia do ingresso do território nacional? Porque não houve nenhuma alteração na lei tributária, nem no decreto, nem na Instrução Normativa 208. Ou seja, a Instrução Normativa 208, o regulamento do imposto de renda, a legislação tributária, ela permanece fazendo referência ao visto permanente como sendo aquele que starta o processo de determinação da tributação desde o ingresso no território nacional. Mas criou-se também a figura da autorização de residência. E, tendo em vista que os fundamentos que levam à possibilidade de autorização de residência são, em algum grau, semelhantes àqueles que fundamentavam a possibilidade do visto permanente, alguns começaram a dizer que, olha, agora vamos substituir o termo visto permanente por autorização temporária, por autorização de residência. Isso é possível? Isso é o que nós vamos ver.
também, como muito bem falou a Isa, existem os institutos do visto, o Instituto da Autorização de Residência, são institutos completamente diferentes. Tem naturezas jurídicas diversas. O visto é uma autorização para ingresso no território nacional. Enquanto que a autorização de residência é uma autorização de permanência do ingressante no território nacional. São duas coisas que não têm absolutamente nada a ver uma com a outra, exceto que se referem a pessoas que estão migrando do estrangeiro para o Brasil, para o país. Eles são... se nós pegarmos o decreto que regulamenta a legislação migratória, nós vemos que a concessão de um não implica na concessão do outro. E há situações em que uma precede a outra. Portanto, são coisas absolutamente diversas. Inclusive, dependendo da causa do visto, a autorização de residência ela pode ser necessariamente prévia ao visto ou o inverso. Nós citamos aqui alguns exemplos da legislação em que isso ocorre. Desculpem o acelerado da exposição, mas é que nós temos um tempo muito estrito aqui. Então, as conclusões a que nós chegamos são a de que, em primeiro lugar, a lei fiscal se apropria atualmente de conceito que foi extinto pela lei migratória. Foi extinto, ele não existe mais na lei migratória. O direito tributário é um direito de superposição. Ele se aplica a conceitos que estão regulados por outro ramo do direito. Na medida em que há modificação desses conceitos, existe uma consequência imediata na lei tributária. Esse conceito foi extinto. O conceito que determina a obrigatoriedade da consideração de residência fiscal no momento em que há um ingresso no país, em relação ao visto permanente, ele não existe mais simplesmente porque o visto permanente foi extinto pela legislação migratória. O visto permanente e a autorização de residência são institutos jurídicos de natureza diversa. Eles não se confundem, têm propósitos distintos. Segunda conclusão. Terceira conclusão, o Código Tributário Nacional ele veda a aplicação de analogia. Eu não posso considerar um elemento de natureza jurídica diversa como substituindo ou sendo também aplicável a outro que não tenha sido expressamente mencionado na lei com o objetivo de criar ou aumentar tributo. Isso não é permitido na legislação brasileira. Não é, por exemplo, simplesmente a situação de previsão. Por exemplo, a lei que fala em cruzeiros reais, para ir lá para trás já, no tempo, quando muda a norma, não. O que era cruzeiro real passa a ser considerado real. Não, não é isso. O cruzeiro real e real é moeda, tem a mesma natureza. Aqui não, são institutos de natureza diferente. E o fato de terem pressupostos semelhantes não quer dizer absolutamente nada. O ICMS brasileiro ele tem pressupostos de incidência que são semelhantes ao IVA na Europa. Mas nem por isso são tributos idênticos, são tributos diferentes, de natureza diferente. Então, os pressupostos não definem a natureza dos institutos dos quais eles são pressupostos. A ausência de lei que considere residência fiscal a partir da entrada em território nacional impede que se considere o ingressante do território nacional como tributável no país a partir do momento do ingresso do território nacional. Isso é a aplicação do direito tributário na forma como ele existe. Eu cito aqui alguns breves exemplos. Em primeiro lugar, o dos nômades digitais, quanto a esse não há problema, na verdade, porque não há previsão de autorização de residência por tempo indeterminado, de acordo com a legislação migratória. É sempre concedido a autorização de residência de um ano, que pode ser renovada por igual período, sem limitação de renovações, e não há previsão de conversão em autorização por tempo indeterminado. O nômade, como todos nós sabemos, é aquele profissional que presta serviços a uma empresa no exterior, ele é um residente no exterior, presta serviços a empresa no exterior e transita pelo país por
um determinado período de tempo. Ele pode até requerer a autorização de residência temporária no país, mas ele não pode ser, obviamente, considerado tributável desde o momento do ingresso no país. Ele tem que completar aquele período de 183 dias. O mesmo se diga em relação ao investidor imobiliário, sendo que o investidor imobiliário, assim como os aposentados e ainda como os administradores, eles têm a possibilidade de conversão em um determinado momento, a partir de algumas renovações de autorização de residência por prazo determinado, eles podem converter em determinado. E para eles, sim, surge, neste momento, essa discussão, que, a meu ver, deve ser regulada por lei. Lei, em função do princípio da legalidade, é o Congresso Nacional quem tem que modificar isso. Acho que outra instrução normativa não pode dizer nada diferente do que está da interpretação dada pela legislação na forma como ela vigora. Ou seja, houve uma eliminação do conceito de visto permanente. Atualmente, a lei não se refere a nenhuma outra situação que não seja visto temporário com vínculo empregatício como determinante da tributação desde o momento do ingresso. Isa, desculpe pelos 47 segundos que eu ultrapassei do meu tempo. Você está no mudo. Imagina, maravilhosa apresentação, muitíssimo obrigada. E agora o desafio da Flávia, né, que tem que colocar a mão na massa e dizer qual é o momento em que, né, falar para o estrangeiro, na hora que ela está fazendo aí a declaração dele ou começando a recolher os tributos, em que momento que ele se torna residente fiscal, Flávia? Obrigada, Isa. Doutor Gustavo, prometo que eu vou devolver os 47 segundos, tá bom? É muito breve minha exposição, mas antes de começar e iniciar, eu quero agradecer o convite da ABM, na pessoa da doutora Marta Mitico. Muito obrigada, recebo assim, bastante honra estar aqui. Obrigada, Isa, pela amizade de muitos anos e por estar aqui em conjunto. Ao doutor Gustavo Brigadão, e meu agradecimento e cumprimento também ao secretário adjunto da Receita Federal, Dr. Sandro. Bom dia a todos. Como eu acabei de dizer, é uma honra estar aqui novamente nesse evento, que é sempre um marco no ano, que versa sobre temas de extrema relevância para o conceito ou para o cenário de mobilidade. Já adentrando nas questões aqui, como muito bem colocado pelo doutor Gustavo Brigadão e pela doutora Isa Sotter, de fato não houve a devida acomodação da legislação tributária, notadamente no que diz respeito à residência fiscal do estrangeiro que ingressa no país, ao marco regulatório que esse ano completa 5 anos. Opa! Já começamos a nos deparar aqui com um período relevante em que existe uma certa incerteza de como seguir com os processos. Neste contexto, no momento da operacionalização das regras, frente à situação fática apresentada pelos nossos clientes, o que me cabe aqui falar hoje, a gente se depara com a falta de clareza legal em quando eu começo a dar o start da obrigação tributária daquele estrangeiro. Seja porque a terminologia não é a mesma, como bem colocado pelo doutor Gustavo, seja porque houve um descasamento completo pela terminologia usada nas duas legislações, ou seja até mesmo pelas relações humanas e principalmente pelo movimento atual do capital de trabalho, e que é bem distinto daquele estabelecido, daquele existente em 1998, quando a Lei 9.718 foi estabelecida. Essa, como bem colocado, como apresentado pelo doutor Gustavo, versa sobre a sujeição à tributação do imposto de renda daqueles que são classificados como não residentes no momento que ingressam no país. Lei essa, posso dizer, especificamente no seu artigo 12, que seria a base da instrução normativa 208 de 2002, que é o objeto do nosso painel, né? A adequação da instrução normativa. Adequação essa, como o doutor Gustavo falou, que não é tão bem simples assim, uma mera alteração de redação, né, da instrução normativa. De fato, eu preciso de lei.
Diante desse fato, considerando a atual estrutura do que a gente tem nos artigos legais de arrendamento turístico, bem como os documentos que são concedidos aos estrangeiros, né, seja ele o visto de entrada ou a autorização de residência, alguns elementos que devemos considerar na situação fática para determinar na prática a residência fiscal. Então, quando a gente faz análise do todo, eu começo a juntar uma série de conceitos hoje que existem na legislação para me dar um norte por onde eu devo caminhar. O primeiro conceito, e aí eu não quero fazer aqui um histórico legal, eu acho que não é esse o objetivo, mas sim ter a prática da aplicação do que a gente tem hoje, mas eu quero trazer alguns elementos importantes que me norteiam nessa determinação na prática. O primeiro é o Código Civil Brasileiro, em que introduz a regra que domicílio da pessoa natural é o local onde ela estabelece sua residência com ânimo definitivo. Ou seja, a legislação civil premia o elemento subjetivo da residência, ou seja, cabe à própria pessoa física a eleição do seu domicílio mediante uma permanência definitiva. Flávia, mas o que o Código Civil tem a ver com a legislação tributária? Absolutamente de acordo. Eu não posso, como bem colocado pelo doutor Gustavo, não posso pegar por analogia o Código Civil e trazer para um conceito tributário. Porém, o Código Tributário Nacional, especificamente no artigo 127, premia o mesmo entendimento na medida em que ele determina o domicílio tributário como sendo a residência habitual e o centro habitual de sua atividade. Opa! Aqui, especificamente no cenário de legislação tributária, a gente tem o legislador premiando a intenção da pessoa física de se estabelecer em determinado local, ou seja, um elemento subjetivo. A própria pessoa física poderia eleger o seu domicílio. Partindo desse pano de fundo do critério subjetivo da pessoa de se estabelecer ou eleger ou fazer a eleição do seu domicílio tributário, a gente parte para os elementos extremamente objetivos introduzidos pela Lei 9.718, que é o pano de fundo da instrução normativa, em que traz basicamente dois critérios objetivos. Quais são? O estrangeiro que ingressa no território nacional, portando visto temporário, com contrato de trabalho com a empresa local. E o segundo é o estrangeiro que ingressa em território nacional, portando visto temporário, sem contrato de trabalho. Então, aqui a gente trouxe o elemento subjetivo, da intenção de aqui se estabelecer, e eu trago aqui o elemento da norma específica, que é a 9.718 de 98, que traz dois elementos extremamente objetivos. Aí a gente já tem o norte de como você deve caracterizar a residência fiscal. Então, no primeiro elemento objetivo, que fala sobre o ingresso do estrangeiro portando visto temporário, e aí lembrando, visto temporário é toda aquela explanação do doutor Gustavo, que acho que não cabe aqui fazer a repetição, com base na legislação atual. Mas, então, voltando com o critério objetivo, o primeiro critério objetivo estabelecido na Lei 9.718, que fala do ingresso com visto temporário com contrato de trabalho com empresa local, a residência fiscal se dá de imediato. Ingresso, portando o visto, com a intenção de se aqui se estabelecer com um contrato de trabalho, residência fiscal estabelecida na data da entrada. Puxa, Flávia, mas espera aí, a gente teve com o marco regulatório novo, a gente teve uma nova figura da possibilidade de solicitar uma autorização de residência posterior ao visto, já com o estrangeiro em território nacional. Eu não tenho o que falar neste momento em ingresso. Como é que se dá a residência fiscal? Aqui sim eu vou me valer do artigo 127 do CTN, que fala da intenção de aqui permanecer ou de colocar suas atividades. Então, neste momento, a residência fiscal, ela é deslocada do ingresso, porque no ingresso não existiu o visto temporário com contrato de trabalho, né? Mas ela desloca-se para o momento em que há o registro, no prazo legal, do estrangeiro perante a Polícia Federal. Momento esse em que, de forma oficial e formal, a manifesta intenção de aqui se estabelecer.
Então, portanto, com base no CTN, e não mais na Lei 9.718, eu passo a ter a residência fiscal neste momento. Bom, primeiro critério objetivo, estrangeiro que ingressa com visto de trabalho, desculpa, com visto temporário, com o contrato de trabalho local, a gente suprimiu, colocando dois momentos distintos da residência fiscal. Então, eu vou para o segundo critério extremamente objetivo, introduzido pela Lei 9.718, em que fala do visto temporário sem o contrato. Nesse caso, não importa o motivo da vinda desse estrangeiro para o Brasil, diferentemente do primeiro critério objetivo. Aqui, qualquer situação, eu vou me valer da determinação que a residência fiscal ela vai ser determinada com base na presença física desse estrangeiro no Brasil, consecutivo ou não, em um período de 12 meses. Lembrando que período de 12 meses não coincide necessariamente com o exercício ou ano civil. Então, contando-se a partir da primeira entrada com visto temporário, estabelece-se o período de 12 meses e eu vou contando os dias de permanência física desse estrangeiro no país até o momento em que ele completa 183 dias. Neste momento, a partir do 184º, tal como apresentado pelo Dr. Gustavo, inicia-se a residência fiscal. E aí, com todos os elementos que dizem respeito à residência fiscal, a tributação em base universal, lembrando que a tributação não significa que eu efetivamente serei tributado, porque a lei me determina natureza de rendimento que pode ser determinado como isento e não tributável. Ela me dá a possibilidade de aplicação de acordos internacionais ou reciprocidade de tratamento tributário, de forma que eu mitigue a carga tributária devida no momento que eu me torno residente fiscal. Bom, fazendo toda essa primeira análise da legislação brasileira, a gente não pode afastar aqui que ela não é tão simples assim. Eu preciso, em alguns momentos, diante da situação fática apresentada pelo cliente, identificar a necessidade de aplicação ou não de termos e condições previstos na Convenção Modelo da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, para os acordos internacionais para evitar a dupla tributação em matéria de renda ou capital, né, ou e-capital. Nesse ambiente de acordo internacional, então não é aquela situação em que é possível me valer dos acordos internacionais dos quais o Brasil é signatário, e aí a gente está falando algo acima de 30 acordos internacionais hoje vigentes, a análise da residência fiscal antes de eu fazer essa análise da residência fiscal nos termos, sob a ótica desses acordos internacionais, eu preciso só fazer um pano de fundo importante. De acordo com a legislação vigente hoje, especificamente o artigo 98 do CTN, o acordo internacional ele se sobrepõe à legislação local naquela que for conflitante. Então, eu já tenho aqui uma determinação de que, naquilo que o acordo internacional não encontrar respaldo na legislação local, o acordo internacional se sobrepõe. Então, todos aqueles critérios que a gente viu inicialmente, eles são suspenso até a gente fazer uma análise efetiva das aplicações dos termos do acordo internacional. Nesse conceito, já adentrando nos termos e condições previstos no que diz os acordos internacionais, a gente vê o artigo 4 determinando o seguinte, em seu parágrafo 1º, estabelece que a condição de residente de um Estado contratante, ou seja, a residência fiscal da pessoa vai ser vinculada a um Estado contratante, baseando-se nos termos da legislação desse Estado. Opa! O próprio acordo internacional, ele traz para a cena a legislação brasileira. E nesse conceito, a Lei 9.718, que a gente acabou de fazer a análise, tanto quanto o Dr. Gustavo também trouxe a cena, né? Então, eu tenho aqueles dois critérios objetivos do contrato de trabalho e do sem contrato de trabalho, portador do visto temporário. Porém, quando a gente olha num cenário de mobilidade internacional, a gente não pode só ter
ao conceito da legislação brasileira. Eventualmente, tal como o Brasil também determina dessa forma, a legislação de origem desse estrangeiro ou a legislação do país precedente desse estrangeiro pode determinar os mesmos termos, tal como o Brasil, em que o estrangeiro estaria vinculado a uma residência naquele país. Neste conceito em que eu tenho a possibilidade de residência fiscal em dois países, o acordo internacional me traz, no parágrafo segundo, outras situações que devem ser aplicadas de forma sucessiva para a determinação da residência fiscal. Então, ele fala o seguinte: se eu tenho um cenário em que esse estrangeiro vai ser residente no Brasil e também residente no exterior, decorrência das respectivas legislações internas, vai ser residente do país no qual houver uma habitação permanente, ou seja, um ativo imobiliário que faz jus à condição de habitação. Então, Flávia, a situação fática que eu tenho aqui à minha frente é que ele tem uma habitação permanente nos dois países. Sigamos, então, nos termos do acordo, que me dá várias outras opções a serem aplicadas de forma sucessiva na determinação da residência fiscal. Então, eu vou, se houver habitação permanente em ambos os estados contratantes, considera-se o estado em que houver ligações pessoais e econômicas mais estreitas. Traz aqui para a cena o conceito do centro vital. Espera aí, Flávia. É a combinação da presença física com a vinculação do oferimento da renda. Perfeito, centro vital. É nesse momento que eu tenha coincidência dos termos do CTN, em que ele me fala sobre base de centro vital da pessoa física, sendo a residência habitual e o centro habitual da sua atividade. Logo, eu premio também no acordo internacional os mesmos termos e condições previstos no CTN. Não há discordância. Mas se não for possível a aplicação ou determinação do centro vital, o acordo internacional ele continua. Ele fala que nesse cenário considera-se, então, o local de residência fiscal, o estado contratante em que o estrangeiro permanecer habitualmente. Opa, é exatamente os mesmos termos, com ânimo definitivo, tal como previsto no Código Civil, que é a base também utilizada pelo CTN. Então, a gente, mesmo em condições adversas, em que eu possa ter aqui um conflito de residência fiscal do estrangeiro no Brasil com a legislação do país da qual ele é precedente ou do país da qual ele tem origem, a legislação brasileira ela não é contrária aos termos do que perverso o acordo. Eu posso aplicar. E, por fim, se ainda existir uma questão de permanência habitual em ambos os estados contratantes, ou seja, ambos os estados signatários daquele acordo internacional, o acordo internacional determina como sendo um critério absolutamente objetivo, como sendo a nacionalidade desse estrangeiro. E não havendo nacionalidade de nenhum dos países, ele traz, então, para a autoridade competente definição em comum acordo de onde se dará a residência fiscal. Bom, diante de toda essa análise, espero que eu já não esteja acabando com o meu tempo, eu quero resumir de forma simples a prática dos termos que hoje versa a legislação tributária, notadamente a Lei 9.718, de 98. Então, embora a gente não tenha a uniformização da terminologia da legislação tributária, ao que diz o marco regulatório migratório, há elementos subjetivos e objetivos que nos ajudam à determinação precisa da residência fiscal. Seja no momento que o estrangeiro ingressa em território nacional com visto temporário e com a perspectiva de um contrato de trabalho, ou no caso de uma autorização de residência posterior ao visto, considera-se a data em que ele manifesta a intenção real de ânimo definitivo de aqui se estabelecer. E, por fim, a sobreposição dos acordos internacionais frente à legislação interna, mesmo com essa sobreposição, os elementos ou os critérios que a gente
encontra na legislação local também são premiados. Então, não há divergência que a gente precisa se preocupar no momento da aplicação desses acordos. Então, em linhas gerais, Isa, terminando aqui de forma simples, eu tenho, sim, que premiar os preceitos da Lei 9.718 naquilo que eu posso, tal como o princípio da legalidade, da estrita lei e tudo mais, como colocou o doutor Gustavo, e eu tenho que falar da residência fiscal na data da entrada, quando da autorização de residência com fim de trabalho, com vínculo de emprego, ou na contagem dos 183 dias, a partir do 74º dia, em todos os demais casos. Obrigada, doutora Flávia, pela excelente apresentação. Doutor Gustavo, como o senhor viu, doutor Sandro, desculpe, como o senhor viu, há uma grande perplexidade, uma grande insegurança jurídica em razão dessas incompatibilidades. Como que a Receita encara isso? Como que a Receita vê qual o momento da residência fiscal de um estrangeiro nestes últimos 5 anos, né? Porque nós já estamos falando de 5 anos da lei de imigração sem nenhuma alteração da legislação tributária. Bom dia, Isa. Gostaria de agradecer a todos, principalmente a Márcia Mitic e a Isa pelo convite, né? Gente, o convite derivou de uma reunião que nós tivemos, né, Isa, acho que há uns 2 ou 3 meses aqui na Receita, né? Gostaria também de comentar o doutor Gustavo Brigagão, já somos colegas de alguns seminários já, doutor Gustavo, sempre um prazer estar com o senhor, doutora Flávia Fernandes também, prazer agora falar ao vivo, né, de conversar. Ele saiu aqui, deve entrar daqui a pouco, peço a paciência de todos. Mas como a gente estava vendo aqui, estava conversando, realmente essa é uma questão assim, seríssima, porque realmente depois de 5 anos a gente ainda se encontrar na mesma situação, né, sem isso ter sido revisto, isso realmente causa uma enorme insegurança jurídica, né? É um problema sério, porque como que você vai dizer para o seu cliente, não, o momento da sua residência fiscal é o momento em que você entra no Brasil, dependendo do que antigamente seria considerado uma permanência, e como bem diz o doutor Gustavo, nós temos o princípio da legalidade, né? Então, você fica como em relação a isso? Eu acho que um problema maior em relação a isso, e a gente vai ver isso daqui a pouco com o doutor Sandro, é naquelas hipóteses em que a residência do estrangeiro é uma residência por prazo indeterminado, né? Que é quando você, por exemplo, você tem uma pessoa que vem como administrador de uma empresa estrangeira. Né? Pela regra atual, ele só vai se tornar residente fiscal depois de 183 dias, porque ele veio com visto temporário, né? E ele não adquiriu, ele não tem um contrato de trabalho, e realmente a única regra que se aplicaria concreta é temporário após 183 dias. E aí, doutora Flávia, como é que, né, nesse conceito aí que a gente estava vendo, não teria, assim, a única hipótese seria analogia. Analogia não pode. Doutor Sandro voltando. Isa, desculpa. Nada, teve um probleminha, tudo bem. Estava aqui conversando um pouco sobre nossas perplexidades, mas devolvo a palavra para o senhor. Eu sei que já foi falado que ele está devendo uma resposta há 5 anos, mas também não precisava fugir da reunião também, né? Não se preocupe, também, né? Coisa natural, tem que fugir da reunião, não se preocupe que não foi. Não, olha, a única coisa é que a responsabilidade não é sua, a responsabilidade é do Congresso. Mas tudo bem, vamos tentar organizar as coisas e tentar com a ajuda de vocês, é isso que eu comecei falando, né? Tivemos a reunião produtiva aqui há 2, 3 meses, né? Exatamente com você, com a Marta, com a equipe da ABM, então ficamos bastante satisfeitos. Vocês encaminharam algumas considerações que a gente está analisando, inclusive já vou até dar esse crédito para a ABM, a instrução normativa que vai ser alterada agora, eu acho que na semana ou na próxima, será em virtude muito por causa dessa nossa primeira conversa. E eu gostaria só de explicar o que aconteceu nesse meio tempo e também colocar algumas questões que o doutor Gustavo e a doutora Flávia colocaram muito bem, né, no nosso painel. Também vou pedir licença para apresentar. O Isa está aparecendo?
Sim. Ah, ok. Então, vamos lá. Então, voltando ao tema, como meus colegas de painel já antecederam, já colocaram muito bem, tivemos o decreto, né, 2019, que ele... que vem em paralelo, né, a essa história toda, né? Tivemos alteração da legislação, então eu queria fazer dois comentários. O primeiro, né, o Gustavo nos conhece há bastante tempo, e a gente sempre tem essa preocupação no direito tributário, que às vezes alguns conceitos de outras áreas do direito, né, não é só o direito tributário que tem uma tradição de muita discussão e anos de discussões e para fixar conceitos, nas outras áreas também, né? E direito civil, tivemos várias discussões e vários conceitos, e direito penal, eventualmente. Então, temos essa dificuldade quando outra área do direito, que não o direito tributário, altera conceitos importantes, né, já é um cuidado nosso de aguardar um pouco, alguns meses, para ver se aquele conceito vai se consolidar. Esse é um ponto que a gente sempre toma esse cuidado. Nesse meio tempo, né, tivemos esse decreto, 10.139, que deu essa... que trouxe essa obrigação de fazer a revisão e consolidação dos atos normativos. Esse trabalho tem sido muito, muito, muito grande na Receita, né? Vai fazer 3 anos, né? Agora, em novembro, em que nós estamos revisando toda a nossa legislação. Vocês terem uma ideia de 1.700 decisões normativas que estavam vigentes no início do projeto, nós já reduzimos o nosso arcabouço, né, regulatório, em 40%, né? E vamos continuar fazendo, tem muito a ser feito. Então, eram muitas regras, muitas instituições normativas antigas, tinha instituição normativa de 70, da década de 70. Né? Então, foi o trabalho tem sido muito grande, até chamamos esse de trabalho de projeto de consolidação. Então, essa consolidação tomou tempo da equipe, e essa, a IN, né, que vamos tratar, 208 em particular, estava no projeto, estava nesse ritmo, né, de consolidação, outras consolidações ocorreram anteriormente. Né? Isso até nós comentamos com os colegas da BEM quando nos visitaram, né, 2, 3 meses atrás. Né? Então, ela estava dentro desse escopo, mas é importante que a gente tenha essa... Estamos progredindo nessa consolidação e nessa redução desse arcabouço regulatório com uma máxima brevidade, exatamente, que facilita tanto o lado do fisco quanto o lado do contribuinte. Nós temos essa uma legislação infralegal mais enxuta, né? Uma regulamentação infralegal mais enxuta. No caso da nossa IN, acho que, como foi falado também, entre nossos ouvintes, entre pessoas que estão nos assistindo, né? Alguns que podem nos conhecer, nossa sessão normativa 208, ela trata da questão do conceito residente e não residente para efeito, né, tributário, né, na legislação tributária. Né? E trata de outras questões também, como retenção na fonte e algumas questões que são inerentes a esse conceito de residência ou não residência, né, principalmente nos efeitos tributários. Né? Essa consolidação temática que nós estamos falando, né, ela iria entrar, e agora não vai mais, porque nós adiantamos esse processo, numa edição normativa maior, que iria tratar só de pessoas físicas. Então, dá para vocês imaginarem a complexidade, que são várias edições normativas tratando de pessoas físicas, que a gente ia tentar trazer tudo para uma edição normativa só. Mas teve essa mudança de plano exatamente por causa dessas questões que estamos conversando aqui. Né? Conselho de residente, o visto permanente, utilizado também para caracterizar a residência fiscal na data de chegada. Né? Então, essa questão do visto permanente, foi muito bem falado aqui, visto permanente, visto e os outros tipos, visto provisório que existia, né, na legislação, tudo isso tem um paralelo. Logicamente que a legislação tributária, ela pega os conceitos, como a doutora Flávia bem colocou, ela pega emprestado alguns conceitos de outros ramos do direito, mas ela tem a sua aplicação no direito tributário. Então, sempre tem que ter essa adaptação. Né? Então, no nosso caso, o que nos interessa mais para o conceito de residência é a questão do ânimo definitivo. Até um conceito, eu praticamente acho muito vago, e quando fiquei 4 anos em Washington, lá como adido, a gente fez vários trabalhos, inclusive com outros países, para tentar fazer algum tipo de alteração na legislação, pelo menos
tentar trazer um pouco mais de precisão para alguns termos da nossa legislação. E esse termo, ânimo definitivo, ele é muito, muito impreciso, né? E traz muita insegurança jurídica para todos, né? Para todos que militam nessa área, né? Mas assim, o fato é que a gente também está no futuro, quem sabe, né, você já está convidado, já a BEM já está convidada para trabalharmos também esse conceito, que acaba trazendo bastante problema para nós, né, em termos de legislação tributária, né? Me atendo mais à proposta da BEM, né, que eu acho que tentei trazer as questões aqui para vocês verem também de uma forma bem prática, né? A BEM praticamente está, entre outros pontos, está fazendo na proposta, ela trazendo três pontos importantes para nós. Um deles, a questão da substituição da referência, né, a vice-permanente, como foi falado aqui, vice-provisório. Né, vice-permanente teria esse conceito de autorização de residência por tempo indeterminado, prazo determinado, e o provisório por prazo determinado. Uma questão também do cenário pandêmico, que aí não seria só algo que valesse agora para essa pandemia, embora não tenha acabado ainda, mas já está, esperamos, né, que já no período final já, mas preparar a legislação para as próximas, principalmente não só a pandemia, mas para as próximas situações em que pudesse afetar a mobilidade das pessoas. Então, nós vimos que as pessoas não puderam sair do país, ela podia estar no outro país, isso aí não foi surtido só no Brasil, em outros países também. O Conselho de Residência também teve que ser revisitado em outros países, porque esse prazo que a doutora Fernanda falou, desculpa, a doutora Flávia falou, de 73 dias, ou em torno de 70 dias, ele também é usado em outros países. E também outros países tiveram essa dificuldade, da pessoa estar lá, foi visitar, ou tinha um ano de permanência menor e acabou tendo que ficar parado no país lá, ou não pôde regressar para o seu país de origem. Então, esse tema foi revisitado agora na pandemia, mas a ideia e essa proposta da BEM é interessante, e a gente vai tentar fazer um estudo um pouco maior para tentar trazer outras situações, como calamidade ou algo que pudesse ter alguma semelhança, sempre nesse conceito de evitar algo que evite a livre migração das pessoas, ou a forma que as pessoas se locomovem, né? Sempre dentro do conceito de ânimo definitivo, que é o que interessa, ao fim e ao cabo, para a nossa... para a nossa legislação tributária. Né? E o terceiro ponto foi colocado, né, esse ponto é um pouco mais complexo, vamos conversar um pouco mais à frente, é a adequação legal da residência fiscal para o atual cenário econômico. Ainda estamos falando de pandemia, e sim das novas características, né, do emprego, né, estrangeiro, aposentado, vivendo no outro país, ou como foi falado também, dos nômades digitais, situação dos refugiados, apátridas, acolhida humanitária, tratamento de saúde. Então, vejam, tem uma questão que seria mais emergencial ou mais circunstancial, que seria, no caso de pandemia, ou em algumas situações em que impedisse a livre movimentação das pessoas, e já outra, a terceira, já seria de caráter mais permanente, né, que já seria uma forma da legislação tributária se adaptar melhor a essa realidade de tanto de questão dos nômades digitais, quando as pessoas se aposentarem e vivem em outros países, questão dos investimentos estrangeiros. Então, já são duas características distintas. Primeiro, tratar das convergências, né, que foi a parte que já vai sair na nossa nova instrução normativa, né, como eu falei, essa semana ou na próxima, mas é a questão da autorização de residência. Né, como é que a gente fez? Como a gente tem que se ater à questão do ânimo definitivo, né, e isso também é importante que se diga, né, Teresa? Alterou a legislação, alterou o decreto. Então, nós tivemos também que fazer uma, logicamente, correção normativa, como todos nós sabemos, ela está sempre adstrita ao decreto. Então, se o decreto foi alterado, não foi alterado em alguns pontos, a nossa normativa ela também tem, né, que nós começamos também na reunião, para alguns avanços vai ter que mudar. A gente pode começar a correção normativa, depois o decreto, depois a lei. De qualquer forma, a gente vai ter que... porque o decreto... né, o regulamento por dinheiro, ele também tem um processo de alteração muito mais complexo, sem dúvida nenhuma, e demorado. Né? Você, quando faz uma alteração do RIA, do regulamento por de renda, você traz você faz grupos de trabalho, você estuda durante 6 meses, você encaminha para o Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, ela também passa um tempo revisando,
temos aquelas reuniões, longas reuniões de conversa, algum ponto de discordância, formando para a Casa Civil. Então, o decreto demora um pouco mais para ser alterado. Então, a gente quer avançar, como eu falei, já convidamos a ABM e também convidaremos qualquer associação queira nos ajudar nesse ponto, né, nesse ponto de avançar da sessão normativa, subindo para o decreto, depois para a lei. Então, voltando a tratar da nossa normativa, né, na questão da convergência, e sempre lembrando que para a legislação tributária, o ânimo definitivo, como está definido na lei, ele é importante e ele precisa ser bem caracterizado, né? Então, nós consideramos a convergência com a proposta da ABM, né? A alteração de residência serviria como indicador de intenção, que é a questão do ânimo definitivo, de manter o vínculo com o país ainda mais robusto que o visto permanente, a alteração de residência, né? Essa alteração de residência, prazo determinado, compreenderia todos os casos naturalmente abrangidos pelo visto permanente, que é uma forma que a gente está estudando, já que o decreto não foi alterado. E a combinação do visto temporário com a autorização de residência por prazo determinado também poderia servir de indicador do elemento subjetivo de intenção. Querendo ou não, é o que nós criticamos bastante, a questão desse ânimo definitivo, querendo ou não, ele tem um elemento subjetivo muito forte, e a pessoa tem que demonstrar esse ânimo dela para poder ter essa mudança de status de residência fiscal, não só no Brasil, outros países também. Então, nesse ponto, temos uma convergência na submissão da referência a visto permanente por autorização de residência, já está contemplada na nossa revisão que estamos fazendo, que será publicada em breve. Né? Na questão da suspensão dos prazos, temos a segunda proposta, né, da ABM, né? A questão da durante a pandemia. Né? Nesse ponto, nós concordamos com a necessidade de certa flexibilidade, né? Ela teria esse ponto que eu comentei também, de também ter consequência em outros países também tiveram essa dificuldade de se adaptar muito rapidamente à questão da pandemia, né? Porém, a gente entende que, nesse caso, para ter uma autorização da forma proposta, tem que ser uma autorização legal, né? Para que nós efetivamente tivéssemos uma previsão em lei de algum tipo de regrinha que você pudesse utilizar, não só em pandemias, como eu disse, mas fosse mais genérico, calamidades ou guerras, ou algo assim que efetivamente impedisse a livre locomoção das pessoas entre os países. Né? Alternativamente, né, não é uma promessa, é apenas uma informação, a gente está estudando algum tipo, Isa, de mecanismo infralegal, e aí a gente pode até discutir mais à frente, poderia tentar algo infralegal, mas não vai constar da nossa normativa, mas a gente está tentando ver se a gente consegue alguma forma alternativa para a gente tentar abarcar essas situações. Tá? Mas não estará na nossa IN, porque não tem tempo para isso. Tá bom? Quem sabe a gente consiga fazer algum tipo de esclarecimento, mas não vai ser a que iria se ater à questão da contagem do cômputo do prazo, contagem do prazo da pessoa, do permanência da pessoa aqui. Porém, esse a gente ainda está estudando, não podemos garantir que será feito, porque depende dessa análise e, se, logicamente, que a normativa vai ter que estar em linha com o decreto e com a lei. A outra situação que foi encaminhada pela ABM, né, questão da adequação ao cenário econômico, que eu chamei como a terceira proposta, né, de forma bem ampla, né, a gente vai ter que conversar um pouco mais, Isa, Marta, sobre a questão dos apátridas e tratamento de saúde, eu tenho que entender melhor a proposta, né? Mas, em todo caso, né, é uma consideração importante. Né? A parte da residência, né, e que foi colocado, né, que o fato da residência, a imprecisão no fato da residência já iria levar algum tipo de tributação da pessoa. Não, a residência ela trata. A residência fiscal ela só chama a legislação, ela explica qual legislação vai ser aplicada. E em a pessoa tendo a legislação brasileira aplicada, ela vai ter todas as situações, né? Ela vai estar sujeita às situações de um nacional. Ou seja, ele vai entrar naquela faixa de isenção, ele vai ter, se for usado um residente, ele vai ter limite de isenção, ele vai ter aquelas questões de obrigatoriedade, de
de apresentação de declaração do imposto de renda ou não. Ou seja, não necessariamente, né, logicamente que podemos pensar em dois tipos de imigrantes, né, um imigrante de uma renda mais baixa que não alcançaria, né, aqueles, os limites de isenção, e outros com a renda um pouco mais alta, principalmente as situações dos aposentados, né, de outros países que migram para o Brasil para ter viver a sua aposentadoria no Brasil. Aí é uma situação diferente, porque já vem com a, normalmente vem com a renda um pouco maior. Mas não, no caso do refugiado, que é uma situação que é, ele vai, o fato de resolver a questão da residência não está atrapalhando em nada a questão fiscal dele. Pelo menos na parte de obrigatoriedade de pagamento de algum tipo de imposto, né, porque normalmente eles já estariam na nossa, abaixo da nossa limite de isenção. Então, assim, tem, lógico, os casos que a pessoa está acima dos limites, ok? Aí tem esses problemas, é, mas uma coisa não efetivamente leva a outra, né? Pelo fato de ter algum tipo de o fato de ele virar residente não tem nada a ver que ele vai ter que começar a pagar imposto. Ele vai ter que estar sujeito à legislação do país e aí vai depender da situação econômica dele, como o brasileiro já tem essa situação. Tá? Esse é o ponto também que a BM colocou, a questão dos investidores imobiliários estrangeiros, né? Um ponto que a gente vai ter que conversar bastante, tá? Esse ponto já não tá maduro ainda. Né? A nossa preocupação sempre é, temos já uma resolução normativa do Conselho Nacional de Imigração, né? Então já está, por hora, a gente acha que também não está tão... É, sem uma regulamentação assim, a gente vai continuar conversando para entender melhor qual seria a dificuldade da gente ter, o que a gente precisaria evoluir nessa questão, né, dos investidores imobiliários. Porém, uma preocupação nossa é sempre que o nacional tenha a mesma situação, ou pelo menos tenha uma situação de equidade em relação ao estrangeiro. Isso é algo que a gente gostaria de manter. Por exemplo, no caso dos aposentados, próximo slide, a gente sabe que em outros países tem uma legislação bem agressiva para, com bastante benefício para que o aposentado estrangeiro venha para o país, né, país dele, para que possa viver no país, mas a gente entende que, por enquanto, a ideia nossa é que tenha a mesma condição tributária ou tem a mesma condição de equidade entre o estrangeiro e o nacional. Não é nossa intenção fazer algum tipo de mudança brusca, semelhança de outros países que estão indo numa direção de trazer uma condição muito mais favorável até para uma pessoa que vem de outro país para viver naquele país. Né? No nosso caso, tá? Então, no caso dos aposentados estrangeiros, do nômade digital, temos que conversar bastante ainda, Isa. Esse ponto aí temos que avançar. Eu acho que a gente vai ter que ver, inclusive, como eu disse, na legislação, eu tinha conversado com vocês também na reunião, né? Se puder ser feito, porque o seu normativo será feito, mas eu acho que a gente tem um caminho longo ainda para adaptar a legislação tributária à legislação, né, essa migratória. Eram essas informações, eram essas considerações que gostaria de fazer. E estou aberto aí às perguntas, aos questionamentos. E, novamente, agradecendo o gentil convite da ABM para participar desse evento. Bom, muitíssimo obrigada, doutor Sandro, pelos seus esclarecimentos e por toda a sua atenção aqui às considerações da ABM. Eu acho que o ponto aqui que a gente fica, e realmente isso foi que a gente tinha falado, né, de fazer essa adequação do visto permanente à questão da autorização de residência por prazo indeterminado, é aquilo que o doutor Gustavo até tinha falado, né? Quer dizer, como que fica uma questão, se isso poderia ser, seria analogia, e por ser analogia, não seria admitido, ou se isso apenas é traduzir para o momento atual o que diz a lei de imigração, né? Quer dizer, que a residência por prazo indeterminado, na realidade, nada mais é
do que uma permanência, né? Por prazo indeterminado. Alguma consideração, doutor Gustavo? O senhor está em mudo. Sim, eu teria uma consideração, vou fazer muito rapidamente. A gente está... vou adiantar a hora, mas realmente isso, não podemos perder essa oportunidade única de estar aqui com o doutor Sandro e doutor Gustavo e doutora Flávia nos ilustrando aqui. Agradeço muitíssimo a exposição do doutor Sandro Serpa, a gente vemos muitas vezes juntos em muitos debates. O único ponto que eu levanto aqui é que a autorização, ela não é autorização de residência por prazo indeterminado, ela não é indicada em lei como configuradora desse ânimos definitivo. O ânimos definitivo está previsto no Código Tributário Nacional, que tem natureza de lei complementar, norma geral do direito tributário, a norma que efetivamente se aplica à lei ordinária. O que nós retiramos da lei ordinária que regula a situação é o prazo de 183 dias como aquele configurador desse ânimos a que se refere o Código Tributário Nacional. A lei, enfim, o que ela determina, assim como nós não podemos inserir na instrução normativa a questão relativa à pandemia, porque não existe previsão legal, aqui também nós não podemos fazer nada no sentido de dar a autorização de residência por prazo indeterminado a natureza de configuradora desse ânimos. Nós estaremos aplicando analogia nesse caso. Então, eu acho que é muito interessante e nos traz muita tranquilidade o fato da Receita Federal estar preocupada com isso, porque realmente nos traz muita perplexidade essa situação criada pelo Congresso Nacional. Nós só achamos que as medidas deveriam ter um caráter inverso, ou seja, em vez de instrução normativa, decreto e lei, deveria ser de lei, decreto e instrução normativa. Do contrário, a instrução normativa estará dizendo algo que vai, a meu ver, além daquilo que permite a lei. Entendeu? Então, o que a instrução normativa poderia dizer hoje é que só adquire a residência fiscal, e ela gera, sim, a possibilidade de tributação no mundo inteiro de quem esteja aqui, de todos os receitos obtidos no mundo inteiro, a partir do ingresso no território nacional, só aqueles que têm aquelas condições de visto temporário com vínculo empregatício. E assim mesmo, obedecendo, como bem disse a doutora Flávia, a questão... Desculpe. Do momento. A minha Siri entrou aqui. Mas é basicamente isso. Eu acho que a iniciativa é boa, só inverteria essa ordem. Botaria lei, decreto, instrução normativa e não o inverso. Obrigado. Doutora Flávia, alguma consideração? Não, eu estou absolutamente de acordo com as duas ponderações, tal como o doutor Gustavo comentou, com grata alegria que eu recebo as palavras do doutor Sandro, no sentido de que a receita de fato já começa a se manifestar, não só no aspecto de que diz respeito à compilação das normas, porque sim, há várias regras, não só no que diz respeito à residência, mas outras que na operação não é possível. Então, saber que existe esse conhecimento, essa consciência, essa ação, me traz muita alegria, eu diria assim, eu que estou aqui operando as regras ali impostas. Agora, de fato, não é uma questão, como disse o doutor Gustavo, não é uma questão simplesmente de ajuste de normas ou termos contidos em instrução normativa. A gente precisa, sim, ter um movimento muito maior para que a gente consiga operar de forma clara, inclusive alinhado, como o próprio doutor Sandro mencionou, alinhado com as regras vigentes no mundo, né? Para que não haja uma descompatibilização, inclusive, de situações em que o estrangeiro, até mesmo o brasileiro, se torne não residente no Brasil e em qualquer parte do mundo, como hoje é possível diante das regras que temos vigentes. Doutor Sandro? Obrigado, doutora Isa. Obrigado, doutor Gustavo, doutora Flávia, pelas observações. Concordo em gênero melhor com você, Gustavo. Realmente, o certo era lei, sem dúvida nisso aí. Primeiras aulas da direita, a gente já sabe que é lei, decreto e normativa. Só que é aquele negócio, tem horas que a realidade se impõe. Você imagina você levar nesse momento essa dificuldade toda que nós temos
Congresso Nacional, apesar de ele ter demonstrado, né, uma, nessa legislatura, um perfil reformador, ele tinha que admitir, tanto é que as oportunidades que tivemos com o doutor Brigadão sempre foram em relação à reforma tributária, que estamos há 2 anos nessa batalha da reforma tributária, ou seja, há um ânimo reformador. O problema é que, nesse momento, não sei se a gente teria, e aí eu já tinha conversado com a ABM também naquela reunião, que seria um momento posterior, que seria o quê? Que a gente puder fazer por sua normativa, faremos, decreto e a lei em paralelo, né? Também não precisa ser nessa sequência, em paralelo vamos tentar alterar a legislação. Mas não está sendo fácil alterações legais nesse momento, né? Todos nós sabemos, dificuldade para conseguir consensos políticos não está é bem grande, né? Então é nesse sentido que a gente fala que, para ser bem prático, assim como foi minha apresentação, primeiro é trazer o que já pode ser feito pela normativa e depois partir, aí eu convido também a doutora Flávia, doutor Gustavo e todos que estão nos ouvindo, partir para alterações legais, aí precisando de todas as forças políticas da sociedade, não só do governo, para a gente que melhore a nossa legislação. Mas concordo plenamente, essa também é a nossa preocupação, a sua normativa vai ter, sem dúvida, cuidado em não ultrapassar os seus limites regulatórios, como sempre a gente tenta fazer. Então, agradeço, doutora Isa. Desculpe os meus problemas técnicos aqui para entrar na... Eu estava tão preocupado. No momento, nós tivemos a reunião preparatória, tivemos o problema técnico também, mas que bom que deu tudo certo, afinal. Muitíssimo obrigada. Bom dia a todos. Muitíssimo obrigada, doutor Sandro, doutor Gustavo, doutora Flávia, pela riquíssima participação e esperamos que todos tenham gostado.